O aniversário de Pinheiro de 155 anos foi uma grande festa que contou com a irreverência e a alegria dos palhaços Tulipa e Tirulipa, o filho do Tiririca, que fez o público pinheirense se contagiar de tanta alegria com suas músicas e brincadeiras. Dá um tapinha. Aí eu fui ver assim na perninha dela. Ela disse, mais fácil. Que garriego. Aí bati, ó. Aí ela, mais fácil. Tudo bem. Aí ela, mais fácil. Essa bicha é doida. Uma porrada na perna dela. Pá! Ela disse, mais forte. Eu digo, toma sua porra. Me respeita, porra. Eu vou de mais forte aqui, rapaz. Deixa de conversa. Te levanta. Organiza aí a besteirinha, organiza. Agora desorganizou, foi tudo. Se ajeita aí, organiza e deixa na posição certa aí. Vou coisar agora. Pá! Pulei. Quando eu pulei, eu peguei o dinheiro do bolso, aprendi com meu pai, lembrei do meu pai, comecei a botar as notas em cima dela. 10, 20, 50, 100. Ela disse, meu filho, não estou vendendo não, eu também não quero comprar não, calma. Não estou querendo comprar. Só estou fazendo uma tática que meu pai me ensinou. Botei as notas em cima dela e comecei, ó. 10, 20, 50, 100. Ela disse, é legal. Digo, 10, 20, 50, 100. Ela disse, é legal. E cala a boca, doido. Deixa eu atrapalhando a concentração da gente. Aí continuei. 10, 20, 50, 100. 10, 20, 50, 100. 10, 20, 50, 100. Fecha a boca, macho. 10, 20, 50, 100. 10, 20, 50, 100. Ela bateu na minha perna e disse assim, meu filho, tira uns trocados. Aí eu, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Pode bater qual. Mulher, eu não tenho sorte, mulher. Isso que é complicado. Agora, eu tenho uma irmã que ela é gananciosa. Minha irmã é muito gananciosa. Porque tem gente que gosta de carro, né? De moto. A minha irmã, ela é louca por tapete. A minha irmã, ela viu um tapete, lindo, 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 um tapete no centro. Ela disse, moço, quanto é o preço desse tapete? O mulher disse, é R$1.000. Ela disse, vixe, que tapete caro. Eu queria muito esse tapete. A minha irmã é muito gostosa, muito bonita e sedutora. Minha irmã olhou pro cara e disse assim, ó, moço, eu não tenho dinheiro, mas eu faria qualquer coisa por esse tapete aí. O cara olhou assim e disse, essa mulher está se oferecendo para mim. Como é que é, minha senhora? Ela disse, eu faria qualquer coisa por esse tapete ali. O homem disse, qualquer coisa? Ela disse, qualquer coisa. O homem disse, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma aposta. Eu vou com você para dentro do quarto, nós vamos pro vucu-vucu. Se você peidar, você perde o tapete. Ela disse, que diabo é isso? Isso é assim. Ela não foi, não? Minha irmã foi. Entraram dentro do quarto, começaram, vucu-vucu-vucu-vucu. Quando foi terminando, a minha irmã... O homem disse, perdeu o tapete. Minha irmã chegou chorando lá em casa. Oh, meu Jesus. Perdi um tapete novinho por causa de um peidinho. Chegou chorando. Oh, meu Jesus. Por causa de um peidinho. Minha mãe olhou e disse, que foi, menina? Mamãe, eu perdi um tapete novinho por causa de um peidinho. A mamãe disse, deixa que a mamãe vai ganhar esse tapete. Minha mãe foi. Ora, minha mãe começou. Vulco, vulco, vulco. Quando foi terminando, a mamãe... Dois, ó. O homem disse, perdeu e perdeu duas vezes. Lá vem a mamãe, oh meu Jesus. Perdi um tapete, não vim por causa de dois peidinhos. Começou a chorar duas, oh mamãe, perdeu, perdi. E agora, mamãe, quem será que vai nos ajudar? Eu tenho uma avó de 78 anos. A véia estava sentada numa cadeira de roda, se balançando aqui na cadeira. A velha disse assim, ó, ô Zé Gorreia Mole, deixa que a vovó vai ganhar esse tapete. A velha pulou. Ora, lá vai a vovó. O menino olhou e disse, vovó, a senhora vai ganhar o tapete, vou agora. A velha foi. Ora, menino, com 5 minutos, lá vem a vovó com o tapete no ombro. Todo mundo olhou e disse, vovó, a senhora ganhou o tapete, foi? Ela disse, não, meu filho, tu foi pra lavar, caguei o tapete todinho.
Uma noite que ficará marcada na lembrança do povo pinheirense. Junto com o palhaço Tirulipa, conhecemos a mulher Caju, que mostrou todo o seu talento e sensualidade aos participantes da Praça José Sarney. Muito bem, vamos conversar agora com o Tirulipa, ele que é o filho do Tiririca, que é a primeira vez aqui em Pinheiro, no Maranhão, no aniversário de 155 anos da cidade de Pinheiro. Meu querido amigo, como é que a gente está fazendo essa festa para essa galera aqui em Pinheiro, nesse aniversário de 155 anos? Rapaz, para mim foi uma satisfação enorme estar aqui pela primeira vez em Pinheiro e ver essa praça lotada, entupida, para curtir o meu trabalho. Obrigado a todos vocês que vieram à pracinha assistir o meu trabalho. Obrigado de coração. Você que trouxe o seu carinho. Muitas pessoas chegaram para mim e disseram: pô, torci muito pelo seu pai. A gente sofreu junto com ele e ele venceu, graças a Deus. E eu retribuí com esse show maravilhoso, muitas piadas legais, participações da galera. Teve um tal de Inácio aí que eu peguei. Eu digo: Inácio, me liga. O cara tá por aí. Esse Inácio vai ser perturbado pelo povo. Eu só tenho a agradecer, cara. Tô muito feliz pela participação. Graças a Deus, a gente tá lotada. Graças a Deus, a gente, inclusive, hoje a gente tá saindo daqui. A gente faz agora São Luís, a Expoema, né? A gente também participa da Expoema agora no domingo. E muito feliz, porque meu pai também, ele parou, né, de fazer show. Não porque ele quis, mas porque, por causa do tempo. Ele tá se dedicando à política e deu um tempo nos shows. E devido a isso, eu tive sorte. Porque os caras vão atrás do véio, e o véio bota pra mim. Ele disse: não, quem tá é meu menino agora. Pega meu menino aí. Aí eu tô aproveitando essa colher de chá e tô metendo bronca no Brasil todo. Graças a Deus, a gente tá visitando o Brasil todo com esse show. Filho de Peixe, Palhaço é o nome do show. É muita fuleiragem. Aí a gente faz São Luís, de São Luís a gente volta a Fortaleza. Eu faço 3 shows em Fortaleza na semana. Aí no próximo semana a gente faz Belém, né? Aí no outro a gente vai pra Manaus e São Paulo no outro final de semana também. E aí vai. E aí a correria tá grande e graças a Deus tá pintando show. É bom que a gente tá trabalhando, tá sustentando o leite dos meninos lá em casa, graças a Deus. Sustentando a Caju, que a Caju também come, que não é jumenta. Falar nisso, tu falou em Caju, uma participação, inclusive, tem um trecho do teu show que a gente acabou de assistir agora, que tem ela, Caju. Conta pra gente como é isso aí, essa mudança de personagem e tal, como é que funciona? É, porque no meu show existe a Mulher Rapadura, que é o personagem que eu faço, a Mulher Rapadura, né? Que teve aquela lança da fruta, né, Mulher Melancia, e eu fiz a Mulher Caju, ela faz a Mulher Caju. Olha o tamanho da Caju, dá uma olhada aí. Faça isso, olha o tamanho da Caju, aqui o tamanho da Caju, hein? Claro, olha o tamanho da Caju. A Caju é grande assim, avalia a castanha que é medonha. A Caju, ela faz show comigo e ela interpreta esse personagem Mulher Caju. E eu faço a Mulher Rapadura, que é um personagem que eu entro de Mulher Rapadura. E a gente discute no palco, os dois faz um desafio, Mulher Rapadura contra Mulher Caju. É muito barato, porque a mistura de mulher com o travesti. Caju, eu não sei nem o que dizer pra tu, Caju. Mas o que você achou do povo de Pinheiro? Eu achei um povo muito receptivo, desde a hora que a gente chegou, né, no aeroporto, o pessoal tudo tirando foto, já comentando do show, e a gente vindo pra cá na balsa. Foi muito bom, foi muita alegria, a gente dançou. É o ferry boat, a gente dançou, o pessoal tirando foto e gostou, então é uma alegria pra gente, só tem a agradecer o povo aqui de Pinheiro mesmo. E o povo gostou da Caju, tu também, né, tu tá com os olhos desse tamanho pra ela? Com certeza, manda um abraço pra galera que tá assistindo a TV Gazeta aí, e outros shows virão, né? Com certeza. Alô, galera da TV Gazeta, você que tá ligadinho aí nesse programa, ó, obrigado pelo carinho de vocês, obrigado por você que foi na praça. Eu quero agradecer do fundo do meu coração ao João Moraes por ter me dado essa oportunidade de fazer esse show, ao nosso prefeito Zé. Eu fiz a música pro Zé aí, é o Zé Arlindo, né? Zé Arlindo, um abraço pra você, obrigado pelo carinho. E ao Tulipa, que é o palhaço de circo, trabalhou no meu circo, foi ele que foi o canal pra eu chegar até aqui. Obrigado de coração a toda a prefeitura municipal, obrigado ao povo em primeiro lugar, porque se não fosse o povo, eu não tinha feito essa festa aí. A festa foi vocês que fizeram. Obrigado, povo de Pinheiro. Pode contar comigo a hora que vocês quiserem. Como diz meu pai. Obrigado, povo de Pinheiro. Muito obrigado pela presença. Se vocês não assistirem a Gazeta, vocês vão morrer. Valeu, abestado. Caju, é com tu. Agradece, povo. Agradecer a galera de Pinheiro, todo mundo que compareceu à praça. E dizer que a gente tá voltando pra fazer um outro mega show, né? Beijo, galera. Até a próxima. Aê! Valeu, meu filho. E pra fechar com chave de ouro o encerramento dessa grande festa, não poderia faltar a Banda da Terra, a Banda Miragem. Nasceu!
Procurando saúde e beleza com segurança? Venha para a Facial, a maior e melhor farmácia de manipulação do Maranhão. Na Facial, você encontra as mais completas linhas de medicamentos, cosméticos e florais elaborados com a melhor matéria-prima e rigoroso controle de qualidade. Saúde e beleza com segurança e preço baixo? Esta fórmula só a Facial tem. São 5 endereços ao seu dispor. Fabril, Renascença, Coab, São Cristóvão e Santa Inês. Agora em Pinheiro, na rua 30 de Março, travessa Banco do Brasil. Fone 3381-0285. Um sempre pertinho de você. Facial, sua fórmula de saúde e beleza. Academia Performance. Beleza, saúde. Trabalhamos com musculação, step e ginástica localizada. Contamos com equipamentos de primeira linha, profissionais capacitados e acompanhamento personalizado. Funcionamos de 5h30 às 11 da manhã e das 14 às 21 horas. Contamos com um ambiente agradável para lhe atender melhor. A loja Móveis Vinhês lança uma super promoção de férias. Aonde você irá comprar malas para viagem a preços inacreditáveis. Por apenas R$99 à vista. E a promoção não para por aí. Você compra também perfume com fragrâncias internacionais a preço de custo. De R$100 por apenas R$59,90. Essa promoção é até quando durar o estoque. Não perca essa grande oportunidade. Além disso, você ainda vai concorrer à super premiação de R$12.500 no final do ano. Móveis Vinhês. Qualidade dura. Em Pinheiro, você conta com o melhor centro de formação de condutores do Maranhão. Autoescola Júnior. Veículos novos com ar-condicionados. Instrutores credenciados. Primeira habilitação, carro e moto. Uma iniciativa do governo Zé Arlindo. Terceiro ano de desfile itinerante, graças a Deus, a cada ano de desfilhamento, a população prestigia, participa. Uma proposta interessante do governo, né, para que possa então a comunidade estar presenciando essa beleza que é o nosso desfile. O desfile itinerante tem levado as comunidades da zona rural a oportunidade de vivenciar a cultura, a arte e o civismo através de uma educação de qualidade. As temáticas que nós trabalhamos na escola, os valores que trabalhamos, projetos. Falando do amor, da paz, da justiça, da solidariedade, da alegria. Então, realmente se faz necessário e é importante para a comunidade. A comunidade aproveita com carinho cada momento deste grande evento em comemoração ao aniversário de Pinheiro. Está olhando aqui na porta, quer dizer, aquelas pessoas mais de idade que não saem, vêm acompanhar. Então, para nós, é gratificante. Eu tenho meus filhos também que estão participando. Para mim é uma honra. Eu falo com toda a segurança que eu ainda não tinha visto, só mesmo o Zé Arlindo para fazer isso. Mas parabéns. Tanto Zé Arlindo, o prefeito, como a comunidade. A banda municipal Frei José esteve presente em todos os desfiles. Prefeitura Municipal de Pinheiro, promovendo o bem-estar social. Prainha Produções apresenta o segundo Baile da Saudade, com três atrações. Dia 9 de setembro, na Prainha, Cristiano Neves, a paixão do Brasil, direto de São Paulo para Pinheiro. Trenis Braga, lançando seu novo CD. Participação Mel na Saia. Primeiro lote de ingressos ao preço de R$10, na Rolam Moda Jovem, Padaria Rainha, JC Publicidade e na Prainha. Segundo Baile da Saudade, com Cristiano Neves, a paixão do Brasil, dia 9 de setembro na Prainha. Alinhamento e balanceamento com profissionais capacitados, só o Rodão Centro Automotivo tem. Pneus, peças para reposição, rodão, baterias, escapamentos. Não deixe o seu carro por aí, só no Rodão Centro Automotivo o seu carro é tratado com carinho. Serviços mecânicos, não pense duas vezes. O Rodão Centro Automotivo tem profissionais treinados para que você fique satisfeito. Rodão Centro Automotivo, Avenida Paulo Ramos, bairro Santa Luzia. Saída para Santa Helena. Há 25 anos, estamos aprimorando uma fórmula de sucesso composta por profissionais capacitados, atualização técnica permanente, responsabilidade social, preservação do meio ambiente, qualidade, respeito ao consumidor e muito trabalho. Uma química perfeita entre você e os melhores medicamentos e cosméticos. Facial Farmácia de Manipulação. Há 25 anos, sua fórmula de saúde e beleza. Agora em Pinheiro, na rua 30 de Março, travessa Banco do Brasil. Fone 3381-0285.
A primeira foi um arraso. A segunda vai ser o maior babado. Vem aí, 10 de setembro, sábado, segunda parada do Orgulho.